Olá, nono ano, bom dia. Hoje nós vamos finalizar as duas últimas páginas da nossa apostila, tá? Da nossa sessão Hora de Estudo. Então vamos lá a partir do exercício 18. O exercício 18 diz que um isótopo de iodo usado no tratamento de distúrbios da tireoide é o iodo 131. A respeito desse elemento químico, nós queremos saber o número de prótons, nêutrons, elétrons e prótons e elétrons do íon iodo menos, tá? Então, o que que nós sabemos a respeito aqui, gente, desse elemento iodo? O número de massa dele é 131, sendo que o número de massa é a soma dos prótons e dos nêutrons, e o número atômico dele é 53. O número atômico representa a quantidade de prótons do elemento. Para um elemento neutro, a quantidade de prótons é a mesma da quantidade de elétrons, tá? Então, a respeito desse átomo de iodo aqui, quantos prótons ele tem? Lembrando que o número de prótons é o número aqui de baixo, tá? Então, ele tem 53 prótons. Agora, quantos nêutrons ele tem? Nêutrons é a diferença aqui, ó, entre a massa e o número atômico. Porque aqui a massa é a quantidade de prótons e nêutrons juntos, tá? Então, nós temos que fazer aqui 131 menos 53 para descobrir a diferença, né? Então, nós vamos ver que ele tem 78 nêutrons. Aí, quantos elétrons tem o átomo de iodo? O átomo de iodo é neutro, então ele tem a mesma quantidade de prótons e elétrons, 53 também, tá? Agora aqui, a quantidade de prótons no íon iodo menos formado pelo isótopo. A quantidade de prótons, gente, não muda nunca, tá? Quando o elemento se torna um íon, o que que acontece com ele? Significa que ele recebeu elétrons, tá? Ou perdeu elétrons, né? Íon significa que recebeu ou perdeu elétrons. Lembrando, quando nós temos o menoszinho aqui em cima, é a quantidade de elétrons recebidos. E quando nós temos o mais aqui em cima, é a quantidade de elétrons perdidos. Então, aqui significa que ele recebeu um elétron. Então, se ele tinha 53, agora ele tem 54 elétrons, tá? Agora, aqui no nosso próximo exercício, no exercício 19, nós temos que relacionar as colunas de acordo com o nome dos grupos da tabela periódica dos elementos representativos, tá? Lembrando que os representativos são os dois primeiros e os seis últimos da tabela periódica, os seis últimos grupos da tabela periódica. Então, nós já tínhamos visto lá na apostila, né, o nome dos nossos grupos dos representativos. Então, o grupo 1 a gente chama de metais alcalinos, né? Grupo 2, alcalinos terrosos. Aí, o nosso grupo 3, daí do 3 até o 12 são os elementos de transição, né? Não entram dentro desse grupo. E nós voltamos lá para o 13. O grupo 13 é a família do boro. O grupo 14 é a família do carbono. O grupo 15 é a família do nitrogênio. O grupo 16 é a família dos calcogênios, né? Então, aqui nós vamos colocar o 4. O grupo 17 é a família dos halogênios. E o último, que é o grupo 18, é a família dos gases nobres, tá? Então, nós ficamos aqui com a sequência. Ah, desculpa, coloquei errado aqui, gente. O primeiro são os metais alcalinos aqui, ó. Falei e escrevi errado o númerozinho, tá? Então, os metais alcalinos são o número 2, né? Então, aqui começa com 2. 2, 3, 4, 5, 1, tá? Então, vocês vão marcar X aqui na alternativa correta, que é a letra B, tá? Agora, continuando aqui, nós vamos precisar consultar uma tabela periódica que vocês têm no material de apoio da apostila de vocês, né? Então, qual que é o elemento químico? Nós vamos escrever aqui o símbolo dele e o nome na tabela periódica. É alcalino terroso do sexto período. Então, alcalino terroso, gente, vou abrir uma tabela periódica aqui para a gente observar, né? Ó, grupo dos alcalinos é o primeiro aqui, alcalino terroso é o segundo grupo aqui, tá? Então, ele está dentro deste grupo aqui, alcalino terroso, tá? Vamos ver qual outra informação que nós temos aqui.
Sexto período. Então, alcalino terroso do sexto período equivale à sexta linha. Então, nós temos aqui, ó, primeiro período, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto. Sexto período, família dos alcalinos terrosos, nós temos aqui o bário. Então, o símbolo dele é Ba e o nome do elemento, bário. Tá? Vamos escrever aqui no nosso exercício, então, na nossa letra A. Tá? O símbolo do bário é Ba, lembrando que a primeira letra sempre maiúscula e a segunda minúscula, né? E o nome do elemento, bário. Tudo bem? Agora aqui, ó, halogênio com dois níveis de energia. Halogênio, gente, é o grupo 17, né? Vindo aqui na nossa tabela periódica, é esse grupo aqui que é o grupo dos halogênios, tá? E ele tem dois níveis de energia. Dois níveis de energia significa que ele está no segundo período, segunda linha da tabela periódica. Então, aqui, ó, primeiro período, segundo período, família dos halogênios. Então, nós temos aqui o flúor, tá? O símbolo dele é F e o nome do elemento, flúor. Então, vamos escrever aqui. O flúor é representado só por uma letra, então é só uma letra maiúscula, né? E o nome do elemento, flúor, tá? Agora a letra C, actinídeo de maior número atômico. Então, vamos vir para a nossa tabela aqui. O grupo dos actinídeos, aqui, gente, na tabela, nós temos os lantanídeos e aqui os actinídeos, né? Eles são representados nessa linha aqui de baixo. Então, o actinídeo que tem o maior número atômico é o último aqui da coluna dos actinídeos, né? E é esse elemento aqui que tem o número atômico 103. O nome dele é laurêncio, tá? Então, símbolo RL, nome do elemento químico, laurêncio. Então, vamos escrever lá na nossa apostila. Tá? Então, símbolo LR, primeira maiúscula, segunda minúscula, nome do elemento, laurêncio. Tá? E agora, vamos para um não metal do grupo 13. Então, o grupo 13, gente, é esse grupo, aqui, né? É o nosso grupo do boro aqui, que é o nosso grupo 13. Qual o elemento que nós temos que é um não metal? Então, nós temos aqui, ó, alumínio é metal, gálio é metal, índio é metal, tálio é metal e neônio também é. O único elemento aqui que não é um metal é o boro. Tá? Então, símbolo B e nome do elemento, boro. Tá? Vamos escrever aqui no, na nossa letra D. Então, o símbolo dele é B, maiúsculo, o nome do elemento, boro. Tá? Então, consultando a tabela periódica, nós finalizamos aqui o nosso exercício 20. Agora, vamos lá para o exercício 21, que é o último dessa página. Vocês têm lá que as pilhas e as baterias estão incorporadas ao cotidiano da vida moderna. Esses materiais geralmente contêm metais tóxicos, por exemplo, cádmio, cujo descarte de forma incorreta pode contaminar o meio ambiente. As pilhas sempre devem ser descartadas em locais próprios, né, que recebem as pilhas. Às vezes, farmácia, né, tem, ou algumas lojas de eletrônicos têm. Fazem o recebimento desses materiais para o descarte correto. Então, nós temos que dizer a respeito do cádmio aqui, ó, que ele tem massa 112. Então, o que que é correto afirmar sobre o cádmio? Tá? Então, nós vamos ver aqui, gente. Até podemos voltar na nossa tabela periódica aqui, tá? Se nós quisermos procurar o cádmio aqui. Então, nós temos aqui, ó. O cádmio fica aqui no grupo dos elementos de transição, tá? No grupo 12. Ele tem massa atômica 112 e número atômico 48, tá? Então, vamos lá voltar para o nosso exercício. Nós temos que dizer aqui quantos prótons ele tem. Então, se ele tem número atômico 48, ele tem 48 prótons, tá? Como que eu vou saber o número de nêutrons dele aqui? Pode ser 64 ou 112, né? Mas se a massa atômica dele é 112, significa que a soma de prótons e nêutrons dele juntos, 112.
Se ele já tem 48 prótons, eu faço 112 menos 48 e vou descobrir que ele tem 64 nêutrons, né? E como ele é um elemento neutro, ele possui a mesma quantidade de elétrons e prótons, 48 também. Então, vocês vão marcar aqui a alternativa D, tá? E assim finalizamos essa página. Vamos para a nossa próxima página lá, gente, exercício 22. Vocês têm que falar aqui dos elementos que estão marcados na tabela periódica, tá? Lembrando que aqui não são símbolos reais dos elementos químicos, são letras aleatórias que estão representando algum elemento. Vocês têm que dizer quais desses que são metais alcalinos. Então, o grupo dos metais alcalinos, gente, é o grupo 1A, é o primeiro grupo aqui da tabela periódica. Então, o elemento metal alcalino que nós temos aqui, ó, é o elemento Z, né? Metal alcalino, porque o grupo dos metais alcalinos é o primeiro grupo da tabela periódica. Então, vamos escrever aqui que o elemento que nós temos metal alcalino é o Z, tá? Agora, um elemento que está. Quais os elementos que estão no terceiro período? Terceiro período, gente, é a terceira linha, ó. Primeiro período, segundo período, terceiro período. Então, nós temos os elementos T, V e U. Os três estão na terceira linha da tabela periódica. Então, os três estão no terceiro período, né? Vamos responder aqui, ó. T, V e U. Agora, quais elementos estão no grupo 14? O grupo são as colunas da tabela periódica, né? Então, se nós formos contar aqui, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. O grupo 14 aqui é a nossa 14ª coluna. Então, é o elemento R que está no grupo 14, tá? Vamos responder aqui na letra C. Elemento R. Agora, qual elemento que está no grupo dos halogênios? O grupo dos halogênios, gente, é o grupo 17 da tabela periódica. Então, é esse grupo aqui, tá? O penúltimo grupo. O elemento que está na família dos halogênios é o elemento U. Então, vamos escrever aqui U, tá? Agora, quais elementos contêm dois elétrons na camada de valência? Elementos que têm dois elétrons na camada de valência, gente, estão no segundo grupo. Então, são os elementos aqui, ó, da segunda coluna, elementos Q e T. Então, vamos responder aqui. Agora, quais elementos têm quatro camadas eletrônicas? Lembrando que a quantidade de camadas é o período que o elemento se encontra. Então, o elemento que está na quarta camada, tá? Ó, um, dois, três, quatro. Nós temos o elemento X e o elemento P. Tá? Então, são esses que estão na quarta camada. Quais elementos têm seis níveis de energia? Seis níveis de energia equivale sexto período. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Apenas o elemento W está no sexto período. E qual a distribuição eletrônica? K2L8. Então, aqui, gente, o elemento que tem oito elétrons na camada de valência é o elemento que se encontra na família 18, né? Que é o Y. Tá? Então, aqui nós finalizamos o exercício da interpretação da tabela periódica. Tá? Agora, o exercício 23, nós temos que responder aqui sobre o magnésio, que tem número atômico 12 e número de massa 24. Qual a alternativa correta para o magnésio quando ele perde dois elétrons? Então, se ele tem número atômico 12, gente, ele tem 12 prótons e 12 elétrons. Mas, se ele perdeu dois elétrons, ele se tornou um cátion, né? E se ele se tornou um cátion, ele vai ter, perdeu dois elétrons, ele vai ter apenas 10 elétrons, tá? Então, não pode ser a letra A, não pode ser a letra C, porque ele tem 12 prótons, né? Não pode ser a letra B, porque ele também tem 12 nêutrons, ó. A massa dele é 24, então 24 menos 12 é 12. Ele tem 12 prótons, 12 nêutrons e 10 elétrons.
Então, a configuração eletrônica dele, gente, é essa daqui, ó. 1S2, 2S2, 2P6, 3S2. Porque somando aqui 2 mais 6, 8, mais 2, 10. Não, não pode ser essa daqui, né? Ó, essa aqui é a distribuição eletrônica dele para 12 elétrons. E ele só tem. A gente está afirmando lá que ele não tem, né? Os 12 elétrons. Então, ele tem configuração eletrônica idêntica à do sódio quando ele perde um elétron. Então, ó, se ele perde só um elétron, ele fica com 11. Aí sim, a configuração eletrônica dele vai ser essa, tá? Então, desculpem lá, letra E é correta, tá? E agora, o exercício 24, que é o último da apostila, está falando a respeito da distribuição eletrônica de alguns elementos. Então, ó. O elemento de configuração eletrônica 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3 pertence ao grupo 15 da tabela periódica, porque ele tem aqui, ó, 3, 4, 5 elétrons na camada de valência, tá? É verdadeira. 5 elementos, 5 elétrons na camada de valência é grupo 15. Agora, o elemento químico magnésio pertence ao terceiro período da tabela periódica. Se nós fizermos a distribuição eletrônica do magnésio, gente, nós vamos ver que ele tem exatamente três camadas. Ou a gente pode só olhar aqui na tabela periódica, ó. Observem o magnésio aqui, ó. Um, dois, três. Ele está na terceira linha da tabela periódica. Então, ele tem três camadas da distribuição verdadeira, tá? Então, 1 verdadeira, 2 verdadeira. 3. O cátion trivalente alumínio possui essa configuração eletrônica? Ó, gente, o cátion, tá? Cátion trivalente do alumínio. Então, significa que ele tinha 13 elétrons, mas ele perdeu 3. Então, ele ficou com 10 elétrons só. E olhem essa configuração aqui eletrônica: 2, 4, 10, 12, 13. Tinha que ter só 10 elétrons distribuídos aqui. Então, a terceira é falsa. Tá? E o ânion bivalente do enxofre tem esta configuração eletrônica? Ó, gente, ânion bivalente significa que ele ganhou 2 elétrons, então ele passou a ter 18 elétrons. Então, aqui, ó, 6, 8, 14, 16, 18, certo? A configuração eletrônica. Então, somente a afirmativa 3 é errada, tá? Nós temos a opção aqui, ó, a letra E. 1, 2 e 4 são verdadeiras. Só a 3 que era errada. Então, assim nós finalizamos a nossa apostila, gente, tá? Mandem foto lá das atividades para validar a presença de vocês na aula. E se tiverem dúvidas, eu estou à disposição. Tchau, tchau.